Olá pessoal, sou Luciano Suzuki do Estúdio L. Hoje vou estar realizando um trabalho de morena iluminada com aquela técnica de contour hair. Utilizando a primeira técnica, o empreamento 10 da raiz, a segunda o ombre hair e a terceira ponto de luz com mechas costuradas. Então galera, esse é o resultado do nosso morena iluminada, cabelo totalmente saudável, com bastante brilho. Espero que vocês tenham gostado, deixe seus comentários. Música.